Prepare outro piloto de teste, Rick. Já! Não fique aí parado, homem. Ele sumiu, senhor. Sumiu? Sumiu? É, ele escapou enquanto a gente olhava o teste. Ele não deve escapar. Ele não pode escapar. Se contar para alguém, vá procurá-lo. Eu já mandei. Todos os guardas já foram com os cachorros. Nós vamos achá-lo. Procure mais pilotos de teste, Rick. De repente, nosso gênio erra outra vez. O mesmo de sempre, Sr. Mother. Pequenos e leves? Sim. Crianças, Rick.